O Vasco ainda não anunciou Luca Orellano, mas o atacante argentino apareceu pela primeira vez usando o uniforme do clube nesta quarta-feira. A imagem foi postada por um barbeiro nas redes sociais. O barbeiro Valberto dos Santos registrou a foto com o jogador no Instagram, mas apagou a postagem pouco tempo depois. O registro parece ter sido feito no CT do Vasco. O profissional escreveu que começou a semana prestando serviço aos jogadores do clube. Luca Orellano chegou ao Rio de Janeiro no dia 3 de janeiro e já realizou exames médicos, mas ainda não foi oficializado pelo Vasco. O clube aguarda o envio de documentos do Vélez para anunciá-lo e trata o assunto como mera burocracia. Na semana passada, outra foto de Orellano vazou nas redes sociais e foi registrada por uma médica na clínica em que o argentino realizou os exames. O diretor esportivo do Vélez, Christian Bacedas, disse que não tem detalhes do que falta para o acordo e justificou: são questões de advogados e contadores. Porém, segundo apurado, a tendência é que haja avanço e final feliz na negociação. Se gostou do vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação e deixe um like. Obrigado a todos e até o próximo vídeo.